São Tiago Maior, apóstolo, filho de Zebedeu e irmão do apóstolo João, nasceu em Betsaida. Esteve presente aos principais milagres feitos por Cristo. Foi morto por Herodes pelo ano 42. É venerado principalmente em Compostela, na Espanha, onde há uma insigne igreja dedicada a seu nome. Participantes da Paixão de Cristo. Das homilias sobre Mateus, por São João Crisóstomo, bispo. Os filhos de Zebedeu instam com Cristo deste modo: dize que um se assente à tua direita e outro à esquerda. Que responde ele? Para mostrar-lhes que não pedem nada de espiritual, nem ousariam pedi-lo, se soubessem o significado disso, diz: não sabeis o que pedis. Como é grande, quão admirável, como supera as mesmas potestades celestes. Depois acrescenta: podeis beber o cálice que eu irei beber e ser batizado no batismo com que serei batizado? Vós me falais de honras e de coroas, eu, porém, de combates e de suores. Não é este agora o tempo das recompensas, nem agora minha grande glória, mas a vida presente é de golpes, de guerra e de perigos. Repara como, pelo modo de interrogar, ele exorta e atrai, porque não disse: podeis suportar os suplícios? Podeis derramar vosso sangue? Mas de que modo? Podeis beber o cálice? Em seguida, aliciando-os: que eu irei beber, a fim de que, em união com ele, se tornassem mais decididos. Chama a isto de batismo, mostrando assim a grande purificação do mundo inteiro. Então lhe disseram: podemos. Com fervor logo prometeram, sem perceber o alcance do que diziam, mas esperando obter o que pediam. Que diz o Senhor? Na verdade, bebereis do meu cálice e sereis batizados no mesmo batismo que eu. Grandes dons lhes profetizou a saber: sereis agraciados com o martírio e padecereis como eu padecerei. Terminareis a vida com morte violenta. Nestas coisas sereis consortes meus. Quanto a sentar-se à minha direita e à minha esquerda, não me cabe concedê-lo, mas a aqueles para os quais meu Pai o preparou. Só depois de ter levantado seus ânimos, fê-los ir mais alto, torná-los superiores à tristeza. Só então corrigiu seu pedido. Então os 10 se indignaram contra os dois irmãos. Vedes como eram imperfeitos todos eles, tanto os que tentavam ficar acima dos outros, como os 10 que invejavam os dois. Mas, como disse, depois de tudo, mostra-nos e os vereis livres de todos estes sentimentos. Repara como este mesmo João, que aqui se apresentou por este motivo, cederá sempre o primeiro lugar a Pedro nos discursos e nos milagres, segundo os Atos dos Apóstolos. Tiago não viveu muito tempo depois. Despojado de tudo que é terreno, elevou-se a tão grande santidade que bem depressa foi martirizado.